Hoje vocês perceberam que o programa começou daquele jeito, né? Com abertura dupla. Afinal, ontem perdemos aí um dos grandes comunicadores da TV brasileira, Augusto Liberato, né? Gugu Liberato, morreu aos 60 anos após o acidente doméstico. Então fica a nossa homenagem ao Gugu, que deixou a gente de uma forma precoce, né? Inesperada, com um acidente, caindo da escada, enfim. Então fica a nossa homenagem a um dos maiores apresentadores da TV brasileira aí na década de 80, nas décadas de 80 e de 90. Aí a gente colocou também um pouquinho, né? Só o comecinho de Por Uma na Cabeça de Carlos Gardel pra entrar no clima da final da Libertadores. Mas assim, eu não revelo o time que estou torcendo hoje, viu? Nem pela música e nem pela camiseta que eu estou, tá? Então, foi apenas uma coincidência ter colocado Por Uma na Cabeça no começo do programa. Vai ter gol do Gabigol, já diz o Guga aqui, o Guga Oliveira disse que vai ter gol do Gabigol. Vai ser anulado. Mas enfim, vai ser anulado pelo VAR? Se Deus quiser. Ah, então tá bom. Bom, gente, então só pra explicar então aí as nossas duas introduções. Agora sim, começando, vamos pro jogo. Agora são 10 horas e 4 minutos. Vamos pro jogo na Web Rádio Conectados. Programa que te leva além das quatro linhas. Hoje não temos convidados, mas finalmente estamos com o time de volta, né? Pô, tava com saudade desse time maravilhoso. Carolina Itteberger, Samuel Nascimento. Então, por favor, aplausos para os dois aí. Muito bom dia, Carol, tudo bem? Bom dia para todo mundo que nos escuta e que também está nos vendo. Os aplausos têm que ser para o Samu, que ficou um mês longe do programa, né? E hoje resolveu voltar. Mais aplausos pro Samu. Bom dia, Samuel Nascimento. Tudo bem? Bom dia. Lembrou o caminho da rádio ou não? Lembrei o caminho. Foi difícil acordar, mas lembrei o caminho. E é um mês, assim, teve dois feriados aí, né? Por isso que teve esse acúmulo aí, né? Um torneio de tênis, essas coisas. Mas estamos de volta, né? Estamos de volta num dia mais que especial, né? Mais que especial. Vamos falar muito de Libertadores. Mas antes de a gente entrar no assunto do programa, gostaria também de mandar um abraço bem apertado para Carlos Silva, apresentador aqui do Paiana Conectados. Ele entraria, né, ao vivo a partir do meio-dia, mas infelizmente o pai dele faleceu essa semana, né? Então, Carlos Silva nos desfalca na programação de hoje. Então, estamos dedicando também o programa Vamos Pro Jogo ao Carlos Silva, grande amigo que já participou, inclusive, aqui do nosso programa, grande companheiro de Web Rádio Conectados. Então, fica aí nossos sentimentos da galera do Vamos Pro Jogo aqui, da família Vamos Pro Jogo, para o Carlos Silva e para todos os parentes do Carlos Silva, tá certo, pessoal? Então tá aí o abraço. Lembrando que estamos em retransmissão com a Rádio Mix, com a Mix Music, né? Com a Web Rádio Princesa, com a Web Rádio Nova e com a Web Rádio Positivo. Então, todo mundo... Ah, e com a Transbrejinho também. Então, todo mundo ligado aí nos quatro cantos do Brasil e nos quatro cantos do mundo, por que não, né? Já que estamos sendo transmitidos aí por uma Web Rádio. Então, em qualquer lugar do mundo, você consegue ouvir o Vamos Pro Jogo por meio do site, né, da Rádio Conectados, e por meio do aplicativo e também pelo nosso Facebook Vamos Pro Jogo, onde estamos ao vivo. E Carolina Itteberger já deixou seu joinha no nosso ao vivo. Certo, pessoal. E o Samuel Nascimento também entrou no nosso chat. No chat do UOL, Samu, você tem algum... vai os nick. Você tem um nickname aí, Samu? Hoje é só Samuel com raiva. Hoje eu estou de esquentadinha. Hoje você tá de esquentadinha? Hoje eu estou. Calma, gente. Calma, é sabadão. Daqui a pouco temos aí... Esperamos um grande jogo de futebol entre Flamengo e River em Lima, no Peru, né? E quais são as expectativas de vocês para essa final de Libertadores? Começando com as damas, Carolina Itteberger. Um jogo sensacional, acho que muito disputado, né? As equipes jogam ali bem parecidas, então eu acho que a gente vai ser um jogo muito decidido no detalhe. Acho que quem entrar concentrado, bem concentrado, vai sair na frente. Eu não sei, mas eu tô sentindo, parece que não tá um clima diferente dessa vez. Parece que tá todo mundo envolvido, todo mundo falando. Eu não sei, parece que nas outras finais... Tá me lembrando o final de Champions. Brasileiro, exatamente, não tinha isso. Eu tô vendo a galera com uma comoção nas redes sociais. Vamos fazer churrasco pra assistir final da Libertadores. Gente que nem torce pro Flamengo. Independente, né, de torcer ou não, vai ser uma grande partida. Acho que pra quem gosta de futebol, realmente,
importante, né? É um grande momento do Flamengo e do futebol brasileiro, sim, de poder voltar, né, à final de uma Libertadores, chegar confiante, bem, com chances de levar o campeonato. Mas tá um clima diferente, assim. Não sei se eu já esqueci como é estar no final de uma Libertadores. Mas acho que o Guará já chegou na final de Libertadores? O Guaratinguetá já foi campeão do interior, né? Então eu já joguei uma final, eu sei como é. Ah, entendi. Então tá bom. Revelar o time, tá certo. Mas eu acho que muito desse clima é por culpa da Rede Globo. Eu acho que a Rede Globo, ela tá batendo forte na maior final de todos os tempos da Libertadores, o que eu discordo plenamente. Também discordo. Mas acho que a Rede Globo, quando ela promove o evento, fica diferente. Assim como foi a Copa do Mundo Feminina, né? Que ele tanto cobrou e tal. Quando a Globo coloca ali a mãozinha dela, e teve uma comoção diferente na Copa, né? Agora, assim, a Globo também dá uma viajada, né? E aí, quando tem Flamengo e Corinthians disputando qualquer coisa, é chato pra caramba. Quando eles estão bem, né, Samuel? É chato pra caramba. Eu concordo com você. Apesar de ser corintiano, eu concordo com você. Eu acho que fica insuportável mesmo. Quando o Corinthians e o Flamengo estão bem... Ela trata de uma forma completamente diferente. Que nem o Flamengo é o maior time de todos os tempos, né? E em 6 meses virou o maior time de todos os tempos. Sim. Isso aí, eu acho que é ruim até pro futebol. Eu acho legal a promoção do espetáculo, do jogo. Mas acho que tem que ter um pouquinho de limite aí. Porque, pô... Eu vim hoje pra rádio ouvindo um podcast da Libertadores, onde o pessoal estava entrevistando o Zico. E ele deu uma declaração muito legal, que na opinião dele, o Flamengo só se tornou Flamengo realmente uma grande equipe, com uma grande nação, com uma torcida fora do Rio de Janeiro, depois que venceu a Libertadores. A última Libertadores, no qual, né, sim, ele foi parte muito bem, ele, enfim. E isso ficou, assim, agora que você me falou isso, porque eu acho que é bem isso. É exposição, é naquilo que as pessoas vendem, né? E eu acho também que essa comoção em volta do treinador estrangeiro, de tudo que a gente conversou, né, durante... desde que o Mister, né, chegou aí, o Flamengo, eu acho que também faz com que as pessoas se comovam mais, assistam, né, participem mais dessa final, para poder ver o que realmente vai acontecer, né? Já tem até essa disputa, quem tem o melhor técnico, né? Nós até fizemos uma enquete aí, sim, nas redes sociais do Vamos Pro Jogo, na nossa enquete acabou dando aí o técnico do River. Então eu acho que tem muito disso, assim, também por tanta discussão em volta do treinador, eu acho que acabou também se gerando uma expectativa maior do que pode ser essa final. Mas tudo isso por ser Flamengo, né? Esse é o... Você acha que se fosse qualquer outra equipe com um técnico estrangeiro, com essa proporção, puta, cara, que ganhou... O São Paulo fez uma semifinal recentemente com um técnico estrangeiro, que foi com o Bausa, e não teve toda essa comoção, né? Mas o São Paulo jogava como o Flamengo? O São Paulo não jogava como o Flamengo. O São Paulo jogava um bom futebol. Apesar que o Flamengo, assim, o 5-0 contra o Grêmio mostrou um futebol espetacular. Isso aí eu não tenho que questionar. Porém, antes disso, eu não via nada no Flamengo. Do mesmo jeito que o pessoal fala tanto do River Plate, e assim, plasticamente, eu não vejo nada no futebol do River. Eu vejo um futebol, tipo, comum. É um futebol de muita entrega. Mas um futebol comum, não é belíssimo. Se você for comparar hoje as duas equipes, até eu falo, o Flamengo, ele é muito mais bonito, joga um futebol muito mais alegre, futebol pra frente, do que o River. O River joga aquele futebol meio que pragmático, mas com muita vontade, a intensidade torna o futebol dele, assim, diferente. Mas não é o que você olha e fala assim, eu não teria medo do River. Eu, como jogador de futebol, vou me enfrentar o River amanhã. Pô, legal, é um time forte, mas não é aquele time de espetáculo. Você acha que o Flamengo conquistou tudo isso, né? A Libertadores, chegar até a final da Libertadores, pode também, se eu não estou enganada, conquistar o Campeonato Brasileiro, né? No mesmo, né, final de semana. É só o Palmeiras não vencer o Grêmio que o Flamengo é campeão. Exato. Então, vocês acham que o Flamengo está nesse momento porque os outros estão muito, muito abaixo e não o Flamengo é tão superior? Não, o Flamengo... Sim, é o que eu falei. Se você acompanhar a trajetória do Flamengo na Libertadores,
não foi de um bom momento. Quase ficou fora pro Emelec. Pro Emelec, se não me engano. Isso. E, tipo, mas na reta final, pô, o jogo contra o Grêmio, que é a nossa última lembrança, é um jogo espetacular. É um jogo de 5 gols. É espetacular, mas até o primeiro tempo também tava um jogo equilibrado. Mas tal, aí veio, né, o psicológico, então. Não. O Grêmio caiu na... tomou os gols, não conseguiu se recuperar, porque foi 2 Me lembrou muito o 7-1 de 2014, deu, sabe? Aquele apagão? É. Não, não. É que assim, eu não gosto muito dessa palavra apagão, porque quando o Felipão falou apagão, ele parecia que tava querendo tirar um pouco o peso, né, mas dele. Mas é psicológico, assim, quanto que virou o primeiro tempo do Grêmio e Flamengo? 1-0. 1-0. E logo em seguida começou o segundo tempo? É, com poucos segundos. Ali mata. Porque isso. Você vem com uma ideia do vestiário e toma o gol logo em seguida, que eu quero e dizer, a bala psicológica. O que eu quero dizer, até aproveitando aí a pergunta da Carol, né, sobre, e até também aproveitando o seu comentário sobre o Flamengo tá jogando um futebol mais vistoso que o do River, eu acredito assim, lógico, no brasileiro o Flamengo fez partidas espetaculares, se a gente for pegar aí, contra o próprio Palmeiras, contra o Corinthians, né, que venceu por 4-1, até contra o Vasco também, fez 4 gols, sofreu 4 gols? Sofreu, mas fez 4 gols, e é muito difícil, né, você fazer 4 gols hoje em dia no futebol brasileiro, ganhou de 3-0 do Ceará lá no Castelão, algo também bastante difícil. Agora sim, se você for pegar a campanha do Flamengo na Libertadores, não foi uma campanha em que o time sobrou tanto, né? Você tem o caso do Emelec, que quase foi eliminado. Aliás, o árbitro deu uma ajudinha lá no Equador, ao não marcar um pênalti claro pro Emelec. E se o Emelec vem com 3-0 pra cá, o caldo ia engrossar bastante, né? E aqui também o Emelec teve chances de fazer pelo menos um gol, né, aqui no Maracanã. Contra o Inter, um jogo completamente chato, feio, até o gol do Bruno Henrique, se eu não me engano, e aí depois vem o gol do Gerson, não lembro agora. Eu não lembro o que foi do segundo gol do Flamengo. Os dois foram do Bruno Henrique, né? Contra o Inter no Maracanã, acho que os dois foram do Bruno Henrique. Bom, não tem essa memória aí, não. Mas, aliás, se alguém estiver vendo aqui na nossa live, ó, que nem o Guga que está na nossa live, o Fernando Carneiro, se alguém lembrar, por favor, me socorra. Mas acredito que os dois gols tenham sido do Bruno Henrique. E até o primeiro gol também estava um jogo muito feio. Aí lá no Inter, o Flamengo jogou com o regulamento debaixo do braço. Também não foi nenhum jogo espetacular. Contra o Grêmio, lá no Sul, acho que aí o Flamengo jogou bem. Merecia até ter ganho o jogo, mas gols aí terminou. Ali por centímetros. Exato. Aí terminou empatado, né? E aqui eu acho que foi muito isso, entendeu? Era um jogo equilibrado até o final do primeiro tempo. O Bruno Henrique faz o primeiro gol, aí logo no começo do segundo tempo o Gabriel amplia, né? E aí, como você disse, aí o Grêmio desmoronou, né? Mas eu tenho minhas dúvidas em relação ao Flamengo, a esse futebol tão bonito do Flamengo, se tratando de Libertadores e principalmente agora pegando um time estrangeiro, né? Pegando um time argentino que tem um outro estilo de jogo. Hoje eu espero um jogo intenso. Mas não espero um jogo maravilhoso, bonito. Bonito não. Final geralmente estudado, não tem, né? É um jogo disputado. De oportunidade. Muita disputa, muita entrega. E se o Flamengo tiver isso, eu acho que ele é superior. Se ele igualar ali nessa intensidade, nessa disputa de final, o Flamengo, eu acho que ele tem mais qualidade. Então aí ele... Eu também ele, acho. Ele tem uma chance a mais aí pra ganhar o jogo. Agora, o River é encardido. Aquela mentalidade argentina. Três finais em 5 anos. É um time que tá muito confiante, é um time com que não se abala. Há muito tempo, né? Isso eu quero ver. Se o Flamengo sair atrás, será que vai se abalar numa final de Libertadores contra um time cascudão? Eu não sei se o Flamengo tem já esse time pra segurar. Apesar de ter jogadores como o Rafinha, personalidade incrível. Por mais que eu discorde em alguns momentos dele em campo, é um cara vitorioso, um cara com história. Não vai focar numa final de Libertadores. Aliás, a Carol falou, né, sobre... se o Flamengo tá muito acima dos outros, né? Eu acredito que no Brasil você tenha uma carência de laterais, né? Até o Fagner, que até outro dia era inquestionável, voltou da Copa América muito mal mesmo. O Fagner não fez um bom jogo pelo Corinthians após a Copa América. E aí o Flamengo vem com dois laterais de nível de seleção brasileira, que jogaram anos na Europa, e isso... com certeza faz toda a diferença, além do Gerson, que também encaixou muito bem ali no meio de campo, né? Eu acho que exatamente a diferença do Flamengo em relação às outras equipes foi exatamente a contratação dos laterais.
Eu acho que deu uma outra cara, elevou a um outro nível a equipe. Mas não pela posição, e sim pelo atleta. Pelo atleta. Pelo atleta. Exatamente, pela qualidade dos atletas. Cara acostumado a ser campeão, né? Exato. Tem isso. Às vezes você traz um monte de cara bom que nunca ganharam nada na vida. Quem nunca ganhou nada na vida, campeão, dificilmente vai fazer um diferencial pro seu time. Ser campeão, experimentar, ter o gostinho de disputar finais de campeonato, levantar a taça. Pô, você pega. Você tem exemplos. O Danilo é um cara multicampeão. O Danilo na final de Libertadores, por duas equipes grandes de São Paulo, não sente. Final de Mundial também. Entendeu? Vai pra ser campeão, vai com outra bagagem. É diferente você pegar um cara, sei lá, um que não ganhou aí, mas que tem muita qualidade. Vamos pensar. Ixi, agora, Eu só me veio o Ganso na cabeça, mas ele ganhou uma Libertadores. Ganhou, apesar que sei. Aquela Libertadores é o seguinte, aquela Libertadores foi do Neymar, ponto. Sempre, né? Foi do Neymar. Só que num jogo que o Neymar não jogou contra o América do México na Vila Belmiro, quem chamou a responsa foi o Ganso, se não me engano, ele que fez o gol do Santos. Aí lá no México, o Rafael Cabral, o goleiro, fechou o gol e o Santos avançou para as quartas de final da Libertadores de 2011. E o Flamengo também tem muitos jogadores que já passaram pela Europa. Eu acho que isso também traz um amadurecimento, sabe? Mesmo não sendo campeão, talvez ter vencido aí uma Liga dos Campeões, um campeonato maior europeu, mas eu acho que o fato de você jogar na Europa, acho que agrega muito e pode contribuir muito também para essa final, para essa decisão. E aí colabora com quem joga do lado. Por exemplo, o Rodrigo Caio, né? O Rodrigo Caio é um cara que amadureceu muito nesse pouco tempo de Flamengo. E é um cara que é engraçado. Ele estreou no profissional de São Paulo numa goleada de 5-0 do Corinthians, né? No Pacaembu, no Brasileiro de 2011. E no 6-1 de 2015, ele também estava no jogo. Ele era titular do Teve do uma goleada, inclusive, que foi aniversário essa semana, não teve? Foi 6-1, que foi dia 22. Então, ele é um cara que ele acabou ficando marcado negativamente pela torcida do São Paulo, não só também pela questão do fair play do jogo lá na semifinal do Paulista, que é um caso que a gente já discutiu muito, mas também por estar presente nesses vexames, né, nessas goleadas tal, e aí o diretor do São Paulo chamou ele de atleta de condomínio, tal, enfim, teve toda uma confusão. Aquelas besteiras de São Paulo, né, porque eu acho o Rodrigo Caio, eu sempre achei um bom jogador. Mas ele sempre foi um bom jogador, mas talvez ele não tinha esses caras que a Carol falou, né, experientes, vencedores, que falassem, vem cá, meu filho. Ele era o escolhido para assumir a responsabilidade, talvez não estava preparado para isso. Exato. Então hoje ele consegue compartilhar a responsabilidade com outros jogadores que já ganharam inúmeros títulos, que já passaram por N situações no meio do futebol, e isso ajudou a amadurecer, mesmo pouco tempo, né? Ele tá desde o ano passado, se eu não me engano, né, no Flamengo. Não faz tanto tempo assim, mas é nítido o amadurecimento dele. Não ganhou nada do São Paulo, saiu pra ganhar. Já foi campeão carioca. Pô, vai ser campeão brasileiro. Tem brasileiro já era. De ser campeão da Libertadores hoje. Aí eu acho que não é muito jogador, é ambiente mesmo. É ambiente, nossa. Outro exemplo, o Michael do Grêmio, né? Exato. Todo mundo sai de São Paulo pra ser campeão com o Santos. O Wellington, que tá no Atlético Paranaense. Tão questionado, não é? Tão questionado. Foi campeão e capitão da Atlético Paranaense. Exatamente, e indo bem. Levantou a taça. E digo mais, não duvido nada que esse cara apareça no Corinthians ano que vem. O Wellington? Porque o Thiago Nunes ama o Wellington. Não duvido nada que ele venha pro Corinthians. Bom, gente, o papo tá muito bom. Agora são 10 horas e 22 minutos, mas eu tenho um recadinho para vocês aqui da Web Rádio Conectados. Agora uma pausa para um recadinho muito legal. O Quixote Espaço Comunitário da FUNSAI irá realizar o exercício de finalização das oficinas de arte e cultura de 2019 e você, ouvinte da maior web rádio do Brasil, é o nosso convidado. Finalização das oficinas de arte e cultura do Quixote nos dias 2 e 6 de dezembro, às 20 horas, e no dia 7, às
13h30. E o melhor de tudo é que você verá tudo isso de graça. É isso mesmo. Garanta já o seu ingresso a partir do dia 25 de novembro no Quixote Espaço Comunitário, Rua Clóvis Bueno de Azevedo, 145, Ipiranga, São Paulo. Você não pode perder. Mais informações no 11-2272-1921. Esperamos por você. Realização Fundação Nossa Senhora Auxiliadora do Ipiranga, FUNSAI. Tá certo? Então tá aí o recadinho da FUNSAI, da Web Rádio Conectados para vocês. Então, continuando o papo, lembrando que agora são 10 horas e 23 minutos. Ah, temos comentários no Facebook, vamos lá. Fernando de Aguiar falou, Rodrigo Caio é horrível. Bom dia. Eu gosto do Rodrigo Caio, eu gosto do Rodrigo Caio. Eu tenho uma coisa para dizer para você, viu, Fernando Aguiar? De novo. Você tá de sacanagem, né, seu clubista? Brincadeira, Nanda. Ainda vivemos uma democracia, então o cara tá... Eu não acho o Rodrigo Caio espetacular, não. Eu acho ele um bom jogador que está num bom time. É, acho que ele caiu muito depois que ele operou o ligamento do joelho, se eu não estou enganada, né, Samu? Foi isso, né? É, eu acho que ele daí demorou, o que é normal, né? Quando você tem uma cirurgia dessa, demorou a recuperar o futebol, a voltar a ter confiança. Acho que ele se queimou no São Paulo por dar muito cara a tapa. Esse é, o São Paulo fez mal para a carreira dele. É, exatamente. É, eu me lembro que quando o São Paulo estava brigando para não cair lá no Brasileiro, as únicas pessoas que davam entrevista eram ele e o Petros. Todos os jogos. Final de jogo, zona mista, chegada do time, saída do time, eram sempre os dois. Então, eu acho que ele se colocou numa posição que fez mal para a carreira dele. E voltando a falar de Flamengo, eu acho que a zaga do Flamengo hoje pode ser determinante na conquista ou não desse título. Porque do meio para frente, tá mais que encaixada, não tem nem o que treinar, né? Já dá muito certo. É, a gente viu aí no jogo contra o Vasco, que foi uma partida aí que, pra quem não assistiu, vale a pena depois assistir. O Globo Esporte colocou a íntegra disponível no site pra você assistir de graça, de tão maluco, de tão bom que foi esse jogo. Exatamente. E o que fez a diferença nesse jogo foi realmente a zaga do Flamengo, que em alguns momentos ficou um pouco muito exposta. É, até pela movimentação dos laterais. Então, eu acho que no jogo de hoje, o sistema defensivo pode fazer a diferença aí. Pô, fechou, foi que foi, né? Aliás, aproveitando que a gente falou do Vasco, mandar um abraço, né, pro Luxa aí, que descobriu que está com câncer, vai passar por um procedimento cirúrgico aí, toda a força pro Luxa, que apesar aí de todas as polêmicas, né, que ele teve na sua carreira dele, é um grande nome do futebol brasileiro, sem dúvida nenhuma. Um dos maiores. E tá provando isso agora, né? Quando ninguém mais acreditava no Vasco, ele foi lá e o Vasco... Dizem que tá até brigando pela parte de cima, segundo ele, né? Eu só acho que a gente tem que ter um cuidado, né? Que principalmente depois dessa partida contra o Flamengo, o Nego já tava querendo ir na seleção. Pera lá também, calma. Ele tá fazendo um bom trabalho no Vasco, Mas a gente não pode esquecer que ele passou um tempo aí também no limbo aí e tal. Então, o Luxemburgo é um cara engraçado, né, cara? É lógico, folclore, com um grande personagem do futebol brasileiro, um gênio. Muitos jogadores falam, né, que ele era o cara capaz de, no vestiário, no primeiro tempo, mudar o time dele ter variações incríveis durante o jogo, mas ele tem o probleminha de se meter onde não deve, e aí ele acabou se perdendo como treinador. Aliás, esse foi o grande erro. E agora que ele tá só sendo treinador no Vasco, ele apresenta um bom trabalho. Tá indo bem. O problema bem. São os próximos passos, que é o que ninguém sabe. Exato. O duro é ele subir na tamanca de novo, né? Exato, esse é o grande problema do Luxa. Se ele tivesse ficado só como treinador ali, com certeza... O maior, talvez, da história do futebol brasileiro, ia ter novas chances na seleção, com oportunidade de ganhar grandes títulos com a seleção brasileira, até lá fora, na passagem que teve no Real Madrid, que não foi tão boa, poderia ter tido em outros clubes, mas ele, sei lá, ficou nessa de ser o Ferguson do futebol brasileiro. E acabou... Muito boleiro ainda também, né? Acho que pode fazer o que ele fazia quando jogava. Então, mas a parte da boleiragem eu acho legal pra caramba. Que nem eu acho que... Eu vejo o Renato Gaúcho hoje... Assim. Mas o Renato sofreu. E mudou muito. Sim. Mas ele continua sendo boleirão.
na linguagem, né? Puta, cara. Nas entrevistas, mas a gente não sabe na hora que ele vai passar lá. Não. Entendeu? Eu acho que com o tempo as pessoas evoluem, e o Renato ele evoluiu pra ser um cara campeão em um lugar que ele tem muito respaldo. E que vai ganhar um milhão e meio por mês. Meu Deus do céu. A única coisa assim que eu tenho do Renato é. Ele fez bons trabalhos. Fez bons trabalhos no Rio de Janeiro, com algumas equipes cariocas, aí é inegável, talvez não com o destaque que tá tendo no Grêmio. Apesar que ele caiu também, né? Eu queria ver ele numa outra equipe, porque no Grêmio, tipo, ele manda. É a mesma coisa do Muricy no São Paulo. Você não pode avaliar o Muricy só pelo que ele fez no São Paulo, porque ali ele manda. O Tite no Corinthians, ele manda. Eu quero ver esses caras em outros clubes onde tem a dificuldade, a pressão da diretoria, a pressão de um monte de coisa, pra ir ver se o cara é bom ou não é. E só aproveitando que você falou do Muricy, duas declarações me chamaram atenção em relação ao Luxemburgo, né, já que a gente falou aí do Luxa. O Sérgio Soares, né, que já veio aqui ao Vão pro Jogo duas vezes, e nas duas vezes ele elogiou muito o Luxemburgo, falou que foi o melhor técnico com que ele trabalhou, né, quando ele era atleta. E o Muricy também, ele já falou várias vezes que o melhor técnico é aquele que o atleta fala ali nos bastidores. Porque é lógico, é muito fácil o atleta chegar nos microfones e falar que o melhor técnico é o técnico com o qual ele está trabalhando ali atualmente, né? Mas o Muricy falou assim, cara, a verdade a gente só sabe nos bastidores. E nos bastidores é quase unânime. Todos os jogadores que passaram por mim e que foram treinados também pelo Luxemburgo falam que ele é o melhor, que o Luxemburgo foi o melhor treinador com que esses atletas já trabalharam aqui no Brasil. Então, vida longa ao Pô Fechou, e espero que ele passe desse problema aí e voltando, da melhor assim, maneira possível. E voltando aí, a disputa Jorge Jesus, que é a grande surpresa do futebol brasileiro. Jorge, antes de falarmos de JJ, vamos ver o comentário aqui de Mário Lourenço Neto. Bom dia, pessoal. Só consegui acompanhar agora. Não sei se já falaram isso, mas já pensaram em Jorge Jesus da seleção? Meu Deus! Nem se tivesse combinado. Meu Deus, olha, eu preciso. E o Berger não tinha visto mesmo. Não, de novo. Que lindo! Ó, e aproveitando, pra você, hein, Mário, por favor. Romance, porque foi um encaixe tão perfeito. Aliás, falar encaixe perfeito, lamentar também a morte do grande Reinaldo, né, Samu? Que fase, né? Ainda bem que 2019 tá acabando, né, bicho? Porque olha, tá complicado o negócio. Mas então, pessoal, vamos então já falar de Jorge Jesus e responder a pergunta do Mário. Jorge Jesus na seleção? Não. Jamais. Não, eu acho assim, a gente não pode descartar, deixar de enxergar o trabalho que ele tem feito no Flamengo. Excelente, parabéns. Acho que vamos ver o que vem pro ano que vem, porque o Flamengo aí tem a possibilidade de manter toda essa equipe, né? Eu só não sei a respeito do Gabigol, se já tá alguma coisa certa, se ele sai, se ele fica. Tá bem adiantado, o Braz, né? O Braz falou que tá bem de adiantado. De permanência. É, que tá tudo acertado com ele, se eu não me engano. Não, ou com a Inter, não, não lembro. Com a Inter, né? Tá acertado com a Inter. Tá bem adiantada a conversa com a Inter de Milão. E tem Mas aí a gente tem que tomar cuidado, porque às vezes o dirigente quer jogar tudo nas costas do jogador, né? De tipo assim, ó. Também, né? Abre mão aí de tudo aí. Exato, assim, ó, com a Inter já tá tudo certo. Se ele quiser jogar, ele joga. Então, aí, sei lá, chega no final do ano, o Gabigol fala, ó, putz, não vou jogar, tal, não sei o quê. Aí a torcida vai ficar, né, contra o jogador. A gente tem que ficar de olho nisso também, que dirigente é bem esperto nessas horas. Enfim, vai manter o time, vai dar essa continuidade no trabalho, né? A gente vai precisar ver o que as outras equipes do Brasil vão preparar para a próxima temporada, né? São Paulo, que Palmeiras, o que Corinthians, os times do Rio, eu realmente descarto, não vejo nenhum time do Rio brigando por alguma coisa o ano que vem, pelo menos, né? Até o momento, no cenário que a gente tem agora. Um Grêmio, né? Um Internacional, as coisas lá em Minas também estão um pouco difíceis, né? A gente não sabe o que vai acontecer, né? No Cruzeiro. Azedou pão de queijo lá, hein? Exatamente. Eu acho que de surpresa aí, assim, de surpresa é o que a gente pode esperar alguma coisa. É o Corinthians, porque vai vir com um técnico em ascensão.
seleção, que vai pegar um grande time no porte do Corinthians, então a gente não sabe o que vai acontecer. E o ano que vem é ano de eleição presidencial no Corinthians? Não, 2021. Temos o Diniz, que também ninguém sabe se vai virar o ano, mas eu acho que tem que virar e aí começar a cobrar, sim, um resultado do trabalho dele a partir do ano que vem. E o Grêmio, que vai manter aí o Renato com status de Renato Gaúcho. E se ele ficou é porque o Grêmio vai trazer novos jogadores, que é o que ele estava pedindo, dar uma reforçada no elenco. Então acho que esses são os três times que podem surpreender. De resto, vai ficar meio que tudo do jeito que tá, cara. E daí o Flamengo continua sendo favorito e nós vamos aí continuar achando que o trabalho do Jorge Jesus é excelente, que ele merece estar na seleção. Respondendo a pergunta que eu ainda não respondi, acabei fugindo, eu acho que não. Eu tenho aquela mentalidade que o Samu tem. Eu acho que seleção brasileira tem que ser um técnico brasileiro, tem que ser o melhor que nós temos ali. Se for para buscar, então que a gente vá buscar um técnico fora que seja o melhor treinador, e não Jorge Jesus. Eu vejo ele fazendo um belo trabalho que tem que ser reconhecido, mas não vejo um nome para assumir a seleção brasileira. Acho que temos treinadores melhores brasileiros para poder ocupar esse cargo. Você quer acrescentar alguma coisa aí, Samu? Assim, eu falo sempre, né? Eu sou contra o técnico estrangeiro no cargo da seleção brasileira aí. Até Guardiola, Klopp, que são os melhores do mundo aí, não gostaria de ver na seleção brasileira. Acho que, talvez por orgulho do futebol brasileiro, acho que nós somos os melhores no esporte, né? Somos pentacampeões do mundo e acho que a gente tem que se virar com o que tem aqui. Ah, se a safra não é boa, se é ou se não é, não, a gente não tem que desenvolver o futebol. Entendeu? É diferente de em outras modalidades, que a gente precisava, talvez, de dar ajuda de pessoas de outro país aí, na parte técnica, de jogadores, de várias coisas. No futebol, não. No futebol, acho que a gente chegou num ponto máximo do futebol, sempre com um produto nosso. Então, se a gente tá mal agora, vamos trabalhar com o nosso produto para melhorar ele. Eu não acho que tenha necessidade de vir Guardiola, Klopp, Jesus e outros nomes. O trabalho de Jesus é bom, parabéns, mas igual ele, eu já vi vários técnicos brasileiros fazer. Para mim, ele não tá reinventando ou inventando a roda, não tem nada disso. Eu acho que ele despertou a roda. Acredito que isso também. Eu acho que, para mim, assim, parabéns, legal, mas é um técnico... Assim, normal. Num bom momento, um bom técnico. Num bom time. Com muitos reforços, né? Sim. Bons, como nós já falamos aqui, de seleção brasileira. Que o Abel não tinha, né? Bom Exato. Lembrar a gente também. A diferença, talvez, é porque a gente tá vendo um futebol que, assim, a gente já questionou aqui, na Libertadores não foi tão bonito. No Brasileiro fez excelentes jogos. Eu até tenho minhas dúvidas, assim, nesses excelentes jogos. Teve jogos memoráveis, que o jogo com o Vasco é um jogo bem legal de assistir. Mas se você for ver um jogo com aquela quantidade de gols, tem vários erros. Exato, foi o que eu disse, né? Não é um jogo defensivo. Só de maravilhas, né? Teve vários problemas defensivos. Eu acho que a gente não bate muito no cara também. No brasileiro a gente bate pra caramba. No estrangeiro a gente passa. É o que acontece com o Sampaoli também. Entendeu? A gente, pô, legal, o Sampaoli também é outro, tá fazendo um excelente trabalho. Pô, legal. Não deve ficar no Santos, né? Com tudo isso aí que tá acontecendo. Sim, com a saída do autor. Olha que barato louco. A gente tem o melhor treinador do Campeonato Brasileiro, o Jorge Jesus. Temos o terceiro, o Sampaoli, né? Isso. E o segundo, até pouco tempo atrás, era o Felipão, que a gente escorraçou e mandou embora. E agora o Mano. Mas a gente não sabe se o Mano fica no Palmeiras, né? Sim, mas o aproveitamento do Mano, aliás, é até bom a gente pontuar isso, né? O aproveitamento do Mano no Palmeiras é espetacular, né? Talvez não seja um futebol bonito, vistoso, mas a questão da beleza é muito subjetiva, cada um tem sua opinião, mas o fato que em resultados o Mano ter conseguido uma campanha de campeão... O do Mano é recente, o Felipão. Mas na minha opinião, o Palmeiras tem campanha de campeão. É que o Flamengo que destoou muito. Não, sim, é que assim, eu tô fazendo um recorte na campanha do Mano, né? Esquecendo um pouco o Felipão. Mas a campanha, no geral, do Palmeiras é uma campanha de campeão. E é até louvável que o campeonato ainda não tenha acabado, né? Matematicamente falando, não tenha acabado. Sendo que o Flamengo, com quatro rodadas de antecedência, já conseguiu
conseguiu a pontuação recorde que o Corinthians tinha conseguido em 2015, de 81 pontos, né? É, no Campeonato Brasileiro de Pontos Corridos de 20 times, né? O Corinthians foi recordista de pontos em 2015, alcançando 81 pontos. Coisa que o Flamengo já fez. Ou seja, já era pra esse campeonato ter acabado há muito tempo. Mas o Palmeiras tá ali, persistente. Já perdeu o campeonato? Na minha opinião, já perdeu. Sim. Mas matematicamente ainda tem jogo, né? Então é bom a gente lembrar também, né, dessa campanha do Palmeiras. E aí, fazendo um recorte da campanha do Mano, o aproveitamento do Mano é um aproveitamento absurdo, né? Que eu acho que passa dos 70%, se eu não me engano. Alguém pode até me corrigir aqui na live e tal, mas o aproveitamento do Mano à frente do Palmeiras é muito bom, né? A gente não sabe se ele vai continuar. Muitos palmeirenses têm o pé atrás porque realmente o time não tem aquele futebol vistoso e tal, mas em termos de resultados, o time tá bem. Mas aí não é nem questão de analisar aí o Mano, se o Palmeiras tá fazendo uma campanha de campeão. É analisar os técnicos, né? Pra dois técnicos, a gente tá colocando lá em cima. Nossa, Jorge Jesus fantástico. Nossa. Fernando Aguiar já pediu fora a mana aqui. São Paulo fantástico. Mas o Felipão, que tava nessa briga aí, era um horroroso, cara. Era o técnico que todo mundo tava esculachando. Ah, ninguém queria. É que acho que o Felipão ultrapassado, também... É que a mancha do 7-1 jamais se apaga, né? Os argentinos falam lá, nunca mais, não obidará, essa mancha não se borrará, algo nesse sentido. A mancha, o 7-1 é um negócio complicado. Eu ainda sonho no dia que eu vou descontar esse 7-1. Sonho mesmo, que os caras sabemos disso. Você fica jogando no PlayStation lá, né? No PlayStation eu já devolvi várias vezes. 7-1. E comemoro mesmo, com raiva. Eu levo essas coisas. Eu levo essas coisas pra vida, assim. Então eu, como brasileiro, ainda espero um dia a Alemanha aí descontar. Assim, talvez não seja um 7, mas vai ter um 5, 6, um 8. Ganhar a final de Copa do Mundo de novo, humilhando os caras. Eu tenho esse bagulho na cabeça que vai acontecer. Certo, eu quero responder a pergunta do Mário também, né? Ainda não dei minha opinião. O Fernando falou, volta Felipão. Que é o cara que a gente não quer aqui, mas o Boca quer. Olha que negócio louco. Verdade. Tô de sacanagem! Você tá de sacanagem, viu, Fernando Aguiar? Brincadeira. Então, respondendo a pergunta do Mário, é o seguinte. Diferentemente dos meus companheiros aqui, Carol e Samu, eu sou muito a favor de um técnico estrangeiro na seleção brasileira, mas eu concordo com a Carol em uma parte. Já que é pra ter o estrangeiro, a gente tem que buscar os melhores, né? A gente tem que lembrar que o Jorge Jesus passou muito tempo dirigindo um grande time na Europa, em Portugal, Benfica. Ganhou, sei lá, um, dois portugueses, chegou uma final de Liga Europa, que perdeu pro Chelsea e tal, mas na própria Europa, ele nunca foi visto, nossa, como o mago, né? Como o cara que revolucionou o futebol. Tanto é verdade que ele veio pro Brasil, né? Acho que assim como os jogadores, os treinadores também, só vêm pro mercado sul-americano quando lá na Europa as coisas já não estão indo muito bem, assim. Cara, quem era o Jorge Jesus, velho? Antes do Flamengo. Ah, desculpa, então, assim, parece meio arrogante, um pouco de falta de educação, mas quem era o Jorge Jesus antes então, do Flamengo? Então, assim... Mas assim também, sabe o que eu acho? A gente não valoriza o nosso futebol. Sabe, a gente coloca... Eu acho que ele veio pra despertar algo que a gente tava muito acomodado, tava Sim. muito chato, tava... Não, que ele bagunçou o negócio, meu... Sabe, tá muito claro. Ele tirou o futebol brasileiro da zona de conforto. Tirou do marasmo. Agora, é isso que o Samu sempre fala, nós somos pentacampeões, nós não temos cinco Copas do Mundo à toa, sabe? Se você for olhar fora, todos os principais mercados de futebol fora do Brasil tem jogador brasileiro. E tem um jogador decidindo. E tem muito jogador brasileiro se naturalizando, né, para defender outras seleções. Porque as seleções não têm condições, não têm atletas do nível do jogador brasileiro. E nem o Brasil consegue absorver todos esses jogadores. Exatamente. Então, assim, eu acho que a gente precisa parar um pouco também de colocar a Europa, o futebol europeu lá em cima e colocar a gente aqui embaixo, sabe? A gente é muito grande, só que a gente não valoriza a grama.
A nossa grama é mais amarela, sabe? Não é verde igual a europeia. Então, é que acho que tem uma questão aí, Carol. Aliás, aproveitar até... Eu terminei de ler o livro do Valese, né? Do Rafael Valese, que veio ao nosso programa há algumas semanas, o livro sobre o Bebeto de Freitas. Terminei de ler ontem à noite. Um livro maravilhoso, recomendo a todos que leiam. E o Bebeto de Freitas, em um determinado momento, ele fala, né, que a CBV dava muita atenção para a seleção nacional e pouca atenção para os clubes. E acho que isso acaba acontecendo um pouco com o futebol também, né? A seleção brasileira, ela tem lá uma estrutura fantástica na Granja Comari. O Tite, ele pode escolher o atacante do Barcelona, o zagueiro, o goleiro do Liverpool. Assim, eu tô falando de uma forma aleatória, tá? Antes que alguém me xingue aqui, pô, não tem zagueiro brasileiro no Barcelona. Mas enfim, tipo, falando de uma forma aleatória, ele pode pegar jogadores que passam pela mão de outros técnicos, que trabalham com outros técnicos diariamente, né? Então ele tem essa possibilidade de reunir os melhores jogadores que trabalham com outros técnicos em um time só. Agora, realmente, os times brasileiros, em relação aos times europeus, tá com o pinico na mão, né? A gente não... Quando chega uma proposta boa mesmo da Europa, às vezes até de outros mercados, como a China, né? Teve uma época aí que a China fez a limpa no Corinthians, por exemplo. Na questão financeira não dá, gente. É exportador. Eu, pelo menos, quando eu faço essa comparação entre futebol brasileiro e futebol europeu, nessa questão. E daí também eu acho que a gente tem que colocar o objetivo de cada atleta. Rogério Ceni foi um grande goleiro e fez a sua carreira toda no Brasil. Sim. O Marcos, um dos melhores que eu vi jogar na posição, e fez carreira no Brasil. Exatamente. Então eu acho que não é o problema. Eu também acho que não é o problema. E eu acho que é mais do que a pessoa quer pra si, pra vida, do que ela espera. Enfim, eu sou meio louco, né? Nesse negócio aí que a gente tá falando, que a gente falou assim, tá com o pinico na mão. Acho que financeiramente não dá nem pra comparar. Apesar até pela situação econômica do país. Apesar de ter aqui Palmeiras e Flamengo aí com dinheiro a rodo, São Paulo pagando 2 milhões pra jogador. Tem umas loucuras aí no futebol que a gente não consegue entender. Quando a gente fala... Quando a gente fala na disputa, assim, cara, eu ainda lembro do São Paulo lá pegando o Liverpool, batendo no Liverpool. Eu lembro do Corinthians pegando o Chelsea, batendo no Chelsea. Eu acho que, tipo assim... Isso aí são exceções, né? É porque acontece uma hora ou outra esse confronto, entendeu? Eu também, se a gente jogar sempre com os caras, será que a gente só ia levar pau, velho? Não sei. É que eu tenho uma visão de futebol que é diferente da maioria das pessoas, entendeu? Assim, eu acredito muito no futebol brasileiro. Eu também acredito. Na questão da vontade. Eu acredito muito na questão da raça, da determinação do cara entrar. Eu acredito muito no nosso pé de obra. Acredito muito no nosso pé de obra. Apesar de, em outros tempos, nós termos muito mais jogadores brasileiros decidindo campeonatos para times europeus lá, Champions League e tudo mais, eu ainda acredito muito no pé de obra brasileiro. A gente tem o Neymar, a gente tem o Coutinho que é um cara que, pô, não teve uma passagem tão boa pelo Barcelona, mas no Liverpool foi excelente. Enfim, outros N jogadores aí. Você tem o Alisson, que talvez hoje seja o melhor goleiro do mundo. É o melhor. E mais nós bonito temos os também. Os dois melhores goleiros do mundo. E mais bonito. E mais bonito também. Dá licença. Um beijo pra você, Alisson. Se você estiver livre nesse sábado à noite, me liga. Que coisa, né? Mas eu acho que até a safra não é das melhores. Isso aí eu não discuto. Mas eu acho que muito passa pela mentalidade do brasileiro de respeitar demais o europeu, de se colocar como coitado. Falta jogador que tenha a personalidade, não é nem a qualidade. A personalidade de um Romário, de um Edmundo, de um Ronaldo Fenômeno. O cara, lógico, ele era acima da... Muito assim, eles eram acima da média, assim, isso e aquilo, pá. Mas a personalidade do cara é diferente, entendeu? Era o cara que, se chegasse lá fora, né, ficar respeitando Pogba, Hazard. Pô, quem que é Hazard na fila do pão? Pô, quem é a seleção da Bélgica numa final, numa quarta sou de muito final? Mais cadê o a Bélgica? Quem que é uma quarta de final? Brasil e Bélgica? Ah, tô com medo da Bélgica porque no ranking mundial é a segunda melhor seleção do mundo. Desculpa, velho. Eu não respeito os caras, assim, profissionalmente, te respeito, todo mundo ali. Na hora do jogo,
jogo, meu irmão, você é a Bélgica, eu sou o Brasil. Você tá vendo esse escudo aqui? Você tá vendo as estrelinhas aqui? Tem que respeitar, meu irmão. Ou se a gente tiver aqui que sair na mão dentro de campo, vai sair na mão dentro de campo, porque aqui é Brasil. O brasileiro não tem mais isso. O brasileiro toma 7-1 e fica olhando pro telão, cabeça baixa, não sabe o que tá acontecendo no jogo. Ninguém deu um pontapé no Brasil e Alemanha. Eu sempre falo isso, ninguém deu um pontapé no Brasil e Alemanha. Tomaram 7 sem dar um pontapé. Mas então, mas também não tem muito isso, ô Samu, porque todo mundo já é amigo, sabe? O brasileiro também foi pra fora, ficou amigo, e daí fala, pô, não vou dar uma entrada no meu amigo. Brasil, mas... França em 2006. Brasil eliminado pela França, os caras lá cheirando o cangote do Zidane. Mas, né? aí ficou amigo e ficou bobo, porque os caras também são amigos, mas os caras tão nem aí. Os caras tão tipo assim, vamos aproveitar desses bobão da seleção brasileira. O que o Zidane fez em 2006 com o Brasil não foi... Beirou a pornografia. Beirou a pornografia o que ele fez. É, nesse podcast que eu ouvi hoje de manhã, o Zico conta que na época aí que o Flamengo venceu a última Libertadores, era Flamengo e Atlético Mineiro as principais equipes do Brasil e que alimentavam a seleção brasileira. E diz que os atletas, né, conviviam na seleção, mas que quando se enfrentavam, não trocavam uma palavra. Mas o pau comia. Exatamente, hoje não tem mais isso. De Palmeiras e Corinthians, 98, 99, o Marcos fala, pô, a gente saía, eu, Edilson, Vampeta, todo mundo se encontrava depois, tomava uma. Dentro de campo, na hora de passar um pelo outro, ninguém nem olhava na cara do outro. Tivesse que quebrar a canela do outro, ia quebrar, cada um defendendo o seu. Lógico, né, que o quebrar não é literalmente sim, quebrar. Sim. Mas pra entender que se fosse pegar, ia pegar mesmo. E falta isso, cara. É, o 7-1, o Dante, como que ele vai fazer pra chegar na Alemanha? Chegou na Alemanha e foi zoado pros alemães. Eu não ia dar o pontapé aqui. Ah, mas o Dante conhece os alemães. Eu não tô nem aí, tio. Eu não tô nem aí. O Dante conhece os alemães. A maior mentira que já foi contada na história tá do futebol. Bom, leio o comentário aqui do Mário. Mas então, só pra finalizar, Mário, eu, Vinícius Bacelar, sou a favor do técnico estrangeiro, mas não do Jorge Jesus. Tá? Se for pra pegar um técnico, tem que ser um técnico mais... Guardiola Klopp, né? É, um Guardiola Klopp, exatamente. Tem que ser um técnico mais top. Pra não falar outra palavra feia no ar, que, né, a rádio é rádio de família, que começa com P, um técnico mais P, vamos dizer assim. E aí o Mário tá falando aqui, eu também acho que temos os melhores, temos que ser patriotas, mas de repente o técnico estrangeiro, na situação de não termos uma opção viável no Brasil, seria quebrar um paradigma, ver o que acontece, sabe? Mas como eu disse, não que eu queira que o Tite saia da seleção, mas se fosse, aí ele coloca em caixa alta, mas se fosse o caso, seria uma opção. Então, pra mim, é válida a opção de um técnico estrangeiro. Sim. O que aconteceu com o Tite, cara? O Lugano tinha razão, todo mundo ironizou o Lugano, mas o Lugano tinha razão, parou de encantar a parada, hein? Então, mas sinceramente, jogadores também não estão jogando, né, Samu? Concordo, mas aí que tem que ter cobrança. Eu sou um cara que eu sempre prefiro primeiro cobrar o treinador do que... O primeiro cobrar os jogadores do que o treinador. Mas aí cadê os grandes jogadores que tem que gritar dentro de campo? Mas que nem ele levou um time todo novo e não coloca os caras pra jogar. A questão dos grandes jogadores... tinha que ter jogado. A questão dos grandes jogadores é bem complicada. Por exemplo, quem seria o grande jogador dessa convocação, vai? Por exemplo... Thiago Silva. O Alisson. Mas assim, na parte de criação, Felipe Coutinho talvez seja o grande nome, um dos grandes nomes que ele convocou. Que não abre a boca. Que ele convocou pra esses dois últimos amistosos. Mas o Felipe Coutinho nem deveria ser convocado, gente. Me desculpa. O cara vai com uma preguiça. O cara já disputou Copa do Mundo, não foi campeão da Champions pelo Liverpool, mas acabou fazendo parte do começo desse grupo. Já jogou no Barcelona, tá no Bayern de Munique. Você acha que o cara vai querer jogar lá na Arábia contra a Argentina? Mas então pega, cara. Coreia. Sou técnico, beleza, vou chamar o cara. Meu, você tá... Como o Lucha diz, você tá assim, não tá, meu irmão? Nem vem, cara. Tá com ela mirada pro céu? Nem vem, cara. Tão perdendo tempo. Pô, não é possível que o jogador não tenha esse bagulho. Mas então, mas aí o Tite já deveria saber que, meu, não adianta. Mas isso aí tem muita parte comercial. É difícil você disputar um amistoso que você vendeu aí pra empresa lá de fora, e não tem o Neymar no dia. Não tem o Coutinho no dia. É difícil, cara. Tem parte comercial. E por isso que a CBF ela tem que estocar o que ela quer. Eu acho que já ganhou dinheiro demais.
Acho que agora nós vamos voltar e falar assim, ó. Agora a gente quer ser campeão de novo. Até porque se for campeão, vai ganhar mais dinheiro. Joga no Brasil. Joga todos os jogos no Brasil. Mas não tem como, né? Depois que vendeu lá, não tem como, né? Tá uma chatice. A gente não gosta mais de seleção. A gente não se interessa mais por seleção. As pessoas Campeonato nem brasileiro tá mais animado do que ver a seleção brasileira jogar. Se eu fosse flamenguista, pelo amor de Deus. E tem outra coisa. Nesse momento em que a gente tá vivendo, das mulheres conquistarem um espaço, vem de um jogo pro local onde as mulheres não podem ir pro estádio. Tem equipes da Europa que não jogam mais em países em que mulheres não podem entrar no estádio. E o Brasil deveria fazer isso pra ontem. Exatamente. Mas eu vou falar uma coisa pra você. O mundo tá muito louco. Ó, vem de um jogo pro lugar que não pode mulher. O Tyson sofre racismo e é punido. Exatamente. O mundo tá muito louco mesmo. Tipo assim, tem que fazer o errado, tem que fazer o certo mais. E homenagem a você, viu, Tyson? Lembrando sempre do Negão aqui, ó. Nos anos 90, a gente já lembrava que loirinha, a cafungada do Negão. Exatamente. E é bom a gente falar desse assunto, principalmente nessa semana de consciência negra e tal. Então, todo o apoio ao Tyson. Manifestação mais do que justa, né? Era o mínimo. O que ele fez ali foi o mínimo, né? Porque outros ali poderiam até partir pra cima, sei lá. O Cantona que deu um pontapé no torcedor inglês lá, né? Enfim, e a FIFA não se manifestar é outro absurdo. Exatamente. E revogar a suspensão dele, né? Exato. Pelo amor de Deus. O Mauro Lourenço falou verdade, eu não sei exatamente o que ele considera verdade. Será que ele descobriu que me ama demais? Verdade! Brincadeira, Mário. Um beijo pra você. Fernando de Aguiar, brasileiro tá nem aí pra nada. Importante é dar casa para a família, o resto é consequência. Tem isso também. E o Rodrigo Lozasso, é isso, Samu? Lozasso. Lozasso falou que você é um monstro, mas só que chinelinho. Não entendi. E aí? Os caras acham que tem um pouquinho de marra, mas não tem, não. Porque você já tava esquecendo o caminho da rádio já também, mais, né? Que nem a Carol fez semana passada, não, há uns programas aí. Nem mensagem no grupo, mas ele responde, viu, gente? Acho que ele tá mais pra chinelinho do que pra monstro, viu, Rodrigo? Tô trabalhando muito. Muito. Cadeia deles! cadê o Raoni aqui? Cadeia deles! Já pensou apresentar um programa policial, Samu? Tô fora, velho. Chamou o comandante Hamilton. Eu não tenho psicológico pra isso aí. Perseguição na Zona Leste, imagens ao vivo do comandante Hamilton. O cadeia deles ia ser um bom bordão, velho. O seu programa poderia se chamar cadeia deles. Cadeia deles. Tipo linha direta, fazer a simulação, tudo lá e tal. Que coisa. E se você encontrou esse cara, ligue para a Taurora e tal. Seria sensacional, hein, Samu? Olha os caras. Seria demais. Você ia lucrar em dois lados, no jornalismo e na empresa. Aí, só aumentando o número de presídios aí por Brasil afora. Que isso. O Mário falou, te amo, Vini, você é foda. Ó, desculpa o palavrão, viu, gente? Você é F, três pontinhos, pronto. Mais bonito. É mais bonito, né? A Carol, aliás, que é uma lady, né? Que não, nem, ela não fala palavrão e nem escreve. E não escreve. Ela é uma lady, uma princesa, uma princess. Bom, agora... Posso perguntar uma coisa? Sim. Você, eu já sei pra quem você tá torcendo, mas você tá torcendo pro Flamengo, Samu? Cara, é pior do que essa final, só Boca e Corinthians. Se fosse pra escolher um, né? Eu não gosto dos times argentinos. E qualquer outro time brasileiro, sem ser o Corinthians, eu torceria pro time brasileiro. Porém, cara, assim, o que a imprensa faz com o Flamengo... O Internacional, você gosta? Eu gosto do Internacional. Mesmo tendo perdido uma Libertadores? Mesmo. Mas, tipo assim... O Inter pisa na camisa do campeão do mundo. Humilha o campeão do mundo em sua casa. Com tudo que estão aqui falaram do Jorge Jesus, essa imprensa toda coloca o Flamengo nisso aqui, eu tô com uma raiva do Flamengo que hoje eu prefiro o River campeão. Vamos, milionário, já disse. Eu tô torcendo pro Flamengo, mas acho que o River leva 2-1.
Eu também apostei nesse placar, dois sabia? Aliás, se eu acertar esse placar e o gol do Flamengo, pra mim o gol do Flamengo vai ser do BH, do Bruno Henrique. Eu também acho isso! Ó, eu vou ganhar uma camiseta do Guia dos Estádios, ninguém hein? Ninguém vai ganhar nada aqui. Ah. O jogo vai ser 1-1. Por falar nisso... Depois de prorrogação e pênalti, só Deus sabe o que vai acontecer. Por falar nisso, eu tô querendo uma camisa, viu, Fernanda? Vamos conversar aí. Aí, ó, Fernanda. Chamaram você no telefone aqui. Ligação para a Fernanda. Você quer fazer uma chamada amorosa pra ela ver se ela dá a camiseta ou não precisa? Vamos lá. Então tá bom, vamos colocar aí, ó. Vou até abaixar o som aqui do sambinha. Vamos lá. De Carol Teberga para a Guia dos Estádios. Por favor, envie uma camisa para o Vamos Pro Jogo. Uma, não, obrigada. Três. Duas, porque Vinícius Bacelar já garantiu a dele. Verdade. Ah, depois dessa... Ah, aplausos, aplausos. A camiseta vai chegar. Vai chegar. O Thiago Nunes chegou, né? O Thiago Nunes chegou. Vamos ver se a camiseta chega. A gente vai cortar essa parte e depois mandar pra Fernanda. É, só ler os últimos comentários aqui. O Fernando Aguiar falou: vamos, milionário. Cheirinho é meu pé, né? Não vamos falar o palavrão aqui. O Carlos Silva entrou agora. Um beijo pra você, viu, Carlos Silva? No começo do programa a gente mandou um abraço apertado pra você. Então, estamos mandando novamente aqui, tá bom? Meus sentimentos, nossos sentimentos aqui do Vamos Pro Jogo para você e sua família inteira. O Rodrigo falou que o Samuca está torcendo para o Flamengo para abrir uma vaga na Libertadores. Ele já falou que não, que tá enjoado do Flamengo. E o Mário falou que falou verdade em relação ao que o Samu falou sobre os jogadores que ficam de corpo mole quando jogam contra os amigos das outras seleções. Bom, com isso a gente encerra, então vamos pro jogo desse sábado, dia 23 de novembro de 2019. Voltamos no próximo sábado, dia 30, né? Dia 30 de novembro, um dos últimos programas do ano. Um beijo pra você, Carol, até o próximo sábado. Valeu, até o próximo. Só um recado, Flamengo. Vamos pegar o dinheiro aí dessa Libertadores e vamos indenizar as famílias aí do acidente do começo do ano. Muito bem colocado, Carol. Aliás, de novo, só que outra botoneira agora. Que lindo! E Samu, até sábado que vem. Até sábado que vem, um abraço pra todo mundo aí, River neles. É isso aí, vamos pro jogo, fomos e 2-1 River, gol do Bruno Henrique do Flamengo pra ganhar a camisa do Guia dos Estádios. Beijo pra vocês. Você ouviu? Vamos pro jogo!